Aqui é a pitaia, pessoal, pra quem não conhece. Pitaia, a cada 100 gramas, 1,55. E aí, pessoal, para vocês que não conhecem, essa é a fruta pitaia. E aí, pessoal, beleza? Eu tô com a fruta na mão aqui, chamada pitaia. Nunca comi, nunca experimentei não. É a primeira vez, eu não sei se essa fruta veio de outro lugar. Você que conhece ela aí, comente aí. Comente sobre ela aí, deixe seu like também. Aproveitando também, se inscreve no canal aí. Beleza? Não conheço, mas diz que tem três, né? Três tipos de pitaia: a branca, a amarela e a vermelha. Essa aqui é a vermelha, essa que tá na minha mão. Eu já descasquei ela já. Agora eu vou mostrar pra vocês, pessoal. É a tal da pitaia. Beleza? Você que conhece essa fruta aí, ela tem gente que usa ela para emagrecer. Ela é usada para cardiovascular. Usada para várias coisas, né? Só que eu não conheço ela não, ainda não. É a primeira vez que estou pegando essa fruta. Que estou conhecendo ela. Já ouvi falar, já vi em alguns canais. Mas eu não conheço essa fruta não. Beleza? Vou estar experimentando ela agorinha. E aí, pessoal? Vou estar experimentando a fruta aqui, ó. A pitaia. Eu nunca comi não. É a primeira vez que vou estar comendo. Para vocês verem, pessoal. Tanto que é bonita essa fruta. Isso aqui é a pitaia vermelha, né? Tem a branca e a amarela também. Vou estar experimentando agora. Ah! Ela é bem parecida com kiwi. Olha os carocinhos dela aí, pessoal. Os carocinhos meio preto. Parecida com kiwi. Ela está experimentando aí, viu, pessoal? Para mim, tem o mesmo gosto do kiwi. Não tem muita diferença, não. Ela tá gelada, viu, pessoal? Ela colocou na geladeira para dar uma gelada um pouquinho. Para mim tem o mesmo gosto, viu, pessoal? Compra na tua casa aí, muito gostosa mesmo. Valeu, pessoal. Fique com Deus, viu? Deus abençoe vocês.